Agradeço ao Gabriel que me avisou que eu estava sem áudio. Muito obrigado, Gabriel. Se não fosse por você, ele sempre traz uma mensagem boa, né? Nesse caso, foi um alerta e um aviso. Enfim, obrigado mais uma vez. Boa tarde, todas, todes, todos, todos. Boa tarde, bem-vindas à terceira jornada Estéticas do Cinema, cuja temática é filosofia e linguagem audiovisual. Esse evento é organizado pelo Grupo de Pesquisa Estéticas do Cinema da UFAL, devidamente cadastrado no Diretório dos Grupos de Pesquisas, Diretório dos Grupos de Pesquisa do CNPq. E hoje, nessa sessão, na primeira sessão de comunicações, que vão acontecer todos os dias até sexta-feira, sempre a partir das 14 horas. Lembrando que hoje, logo após a sessão de comunicações, esta que a gente está presente agora, a gente vai ter uma sessão de cinema, efetivamente, exatamente às 4h20, 16h20 horas, porque é automático. A gente vai assistir A Barca, um filme de Newton Rezende, aqui de Alagoas. Muito especial, ele vai estar presente. Vamos debater com o Willis Wolfgang também. Debater esse filme, assistir esse curta-metragem a partir das 4h20 até às 18 horas. A gente tem sempre um intervalozinho de meia hora entre uma atividade e outra. Entre 18h30 e 19h30, nós receberemos na sessão, essa sessão entre 18h30 e 19h30, é a Prata da Casa, palestras com professores da UFAL. Hoje nós teremos a professora doutora Julielle Sievers, da Filosofia, aqui da UFAL, com a palestra Assistir Conceitos, Discutir Imagens. Algumas reflexões sobre cinema e experimentos mentais filosóficos. E a partir das 20 horas, a gente presume que vai até umas 22, a partir das 20 horas, conferências ilustres com convidadas especiais. Hoje, terça-feira, a gente vai receber a professora doutora Maura Pena, da Educação Musical da UFPB, e o mediador será o professor Macarius, da UFRN, de artes da UFRN, professor Macarius Maia. E a conferência será intitulada Recriação e Intertextualidade na Cybercultura. Então, com essas considerações gerais, que eu não quero muito tomar o tempo de vocês, a gente vai passar a palavra. Primeiramente, eu vou chamar para a mesa o Gabriel Galberto, o Matheus Fidelis, rapidinho. Só Camilo Campos, não é isso? Posso estar equivocado, enfim, Campos. Sim. Tá, agradeço. Então, a gente vai dar início primeiramente ao Gabriel, que vai falar sobre estética da indisciplina. Gabriel Gualberto Gonçalves é formado em Ciências Sociais, UFPB, e tem experiência no cinema. Ele poderá falar melhor do que eu sobre si próprio, inclusive. Gabriel, você tem em torno de 15 a 30 minutos no máximo, e a tela é toda sua. Olá, boa tarde a todos, a todos, todo o pessoal aí que está me ouvindo. Então, como o Thiago Pena falou, meu nome é Gabriel Roberto, formado em Ciências Sociais na Universidade Federal da Paraíba, e sou produtor independente, com as realizações, de produção. Ah, tem alguns trabalhos na série de Santiago. E ele me convidou, né, para falar um pouco
sobre a questão do cinema, né? E desde ontem que eu estou acompanhando, e ontem, durante a apresentação do professor Macarius, na aula que ele falou sobre dramaturgia, ele deu um embasamento introdutório sobre qualquer debate que se possa ter a partir do cinema. E quem não assistiu pode ver, tá, vai estar gravado, vai estar disponível no YouTube, no grupo do professor, no Estéticas do Cinema, para poder ter um pouco mais de conteúdo na hora de debater sobre certos temas, né? E partindo de alguns pressupostos que foi tratado ontem, né, eu queria tratar hoje um pouco sobre a estética da indisciplina. Tipo, como a indisciplina ela aparece no cinema, como ela é tratada, como ela é entendida, compreendida e retratada, né, no cinema. Então, a princípio, quando a gente vai pensar na indisciplina, quando a gente vai pensar na indisciplina, a gente vai ter que pensar no corpo disciplinar, né? Que, tipo, para haver a indisciplina, tem de haver uma disciplina. E a disciplina, ela geralmente se apresenta em algumas instituições de caráter formativo, né? Tipo, como a escola, a religião, a própria instituição militar, né? Ela tem um corpo disciplinar muito forte. Então, para existir a indisciplina, necessariamente tem de haver um contexto disciplinar na qual vai se caracterizar essa questão da indisciplina, né? Aí, queria que o Tiago passasse o próximo slide. Pronto, então, a partir dessa ideia, né, do que seria a indisciplina, a gente vai pensar um pouco como ela se apresenta no cinema, né? E, para tanto, eu resolvi trazer dois títulos do cinema francês, né? Cinema francófono, que é o Zero de Conduta e os Incompreendidos, né? Do Vigor e do Truffaut. Pode passar aqui a água slide. Pronto, é um dos pressupostos que foram tratados ontem, né, na aula do professor Macari, seria bom para poder compreender, seria a própria ideia do Bazin, né, de que o cinema, a ideia do cinema, ela é anterior à própria construção dos artefatos, né, dos artifícios de produção. Tipo, sempre foi percebido na história da humanidade forma, né, de se reproduzir imagens, de se tentar criar através da representação coisas que tivessem esse conectivo, né, com a realidade. E sem falar que o cinema, ele é a continuação de um processo, né, que ali da pintura, a fotografia, o cinema, ele faz parte desse processo de tentativas de reprodução e ressignificar a realidade, né? Tipo, aí nesse contexto também, né, a questão da indisciplina, como eu havia formado, e a ideia da estética, né? E o que seria essa estética? Tipo, a estética, uma visão assim mais simplista, é tipo, podemos, uma manifestação, é algo que está para fora do corpo, né? Tipo, eu manifesto algo, e essa manifestação, ela não só é uma manifestação artística, como ela tem um caráter político, né? E a estética, ela é política, e a política, ela é estética. Próximo slide, por favor. Aí os dois filmes, né, que eu resolvi trazer para tratar a questão da indisciplina. Ambos os filmes são do cinema francês, né, cinema francófono. O primeiro é O Zero de Conduta, do Jean Vigo, e o segundo são Os Incompreendidos, né, na tradução livre, em português, mas não sei muito bem francês, mas acredito que sejam os 40, os 400 corpos, né, o título em francês. Eu acredito que seja uma referência à questão do número de internos da escola, quantidade de alunos dos 40 corpos. E essa visão que o Truffaut traz no filme, no próprio título, A Ideia de Corpos, ela é bastante interessante para perceber a questão da indisciplina nesse contexto, né, no caso do contexto escolar, como uma instituição que tem um corpo disciplinar claro, né? Próximo slide, por favor. Então, no primeiro filme, né, no Zero de Conduta, o diretor, ele cria essa atmosfera onírica, né, um tanto quanto surreal, para contar a história de um grupo de meninos que se rebelam dentro do internato. E esse filme, ele é repleto de imagens simbólicas, né, tipo, não só na questão das imagens, como no próprio corte, na própria montagem. O filme, ele é repleto desse significado e mostra essa natureza caótica, tipo, diferentemente de outros filmes que retratam essa questão da natureza caótica. Esse filme, ele trata a questão da indisciplina mais como uma questão da
como é que eu posso dizer, da contraposição a certas normas e comportamentos que são aplicados ao sujeito durante o seu processo, né, de formação. Aí o próximo slide, professor. Aí nos incompreendidos, ele difere um pouco do primeiro, porque no primeiro a indisciplina, ela é compartilhada, ela é coletiva, e nos incompreendidos é uma disciplina mais individual, né? O personagem principal do Daniel, né? Segundo alguns críticos, ele representa a própria infância do Truffaut. E por isso que eu fui uma ação nesse caráter semi-autobiográfico. E a indisciplina dele é mais uma questão de. Como é que eu posso dizer também? É mais uma pessoa que não se sente acolhida por aquele sistema, não se sente. Não compartilha dos mesmos interesses, não tem aquela. Não, não compartilha os mesmos interesses, e ele vê naquela disciplina escolar algo que está tolhendo dele a própria opção de vida, né? Ele vê a escola como algo que está sufocando ele. A disciplina escolar sufoca ao ponto que ele percebe que a indisciplina é a forma que ele tem de respirar dentro daquele ambiente na qual ele está submerso, né? E essa questão do ambiente é interessante falar sobre, né? Porque, como eu tinha falado anteriormente, para haver indisciplina, é necessário haver um corpo disciplinado, né? E para tanto, o filme, ambos os filmes, né? Tanto o Zero de Conduta como os Incompreendidos, ele tem como plano de fundo a questão da escola. Só que a escola, ela deixa de ser apenas o cenário onde o filme ocorre, né? Ela passa a atuar de uma forma que é através dela que se tem a ideia da indisciplina, né? Através do próprio corpo disciplinado da instituição é que a gente vai caracterizar a questão da indisciplina. Aí, para entender um pouco sobre essa questão do modelo escolar, é interessante a gente pensar um pouco sobre o contexto histórico, né? Da época, salvo engano, de 1890 até 1980, por aí quase 100 anos, foi muito comum na Europa, principalmente na França, um modelo de educação chamado ginástico, né? Só que em francês, né? Ginástica, alguma coisa do tipo assim. Que ela visava o ensino ensino corporal, né? A questão da domesticação dos corpos, uma questão de mais voltada à racionalidade, movimentos físicos racionalizados, a fim de fazer com que a pessoa realize o mínimo de esforço possível, com o máximo de desempenho. Uma visão tanto quanto exacerbada sobre a questão da disciplina, né? A disciplina se impunha muito forte sobre os corpos. Isso é até interessante de se pensar, porque o próprio Foucault, quando ele vai tratar na questão da disciplina, ele vai falar nessa questão dos corpos, né? Que a disciplina, ela tem como finalidade essa, né? A domesticação, a docilização dos corpos. E durante muito tempo foi comum esse modelo educativo, né, que visava essa racionalidade dos movimentos, das formas de comportamento, entre outras. Posso me ensinar, professor? Então, aí algumas coisas que eu tinha falado, né, da questão da indisciplina, né? Aí, tipo, como é fundamental a gente pensar na dimensão escolar não só como cenário, mas como um atuante, né, na narrativa do filme, já que não é apenas onde se passa a narrativa, como também é o ponto de partida. É a partir da escola que se tem a questão da indisciplina. Aí um pouco sobre o modelo da ginástica, né, tipo, fortemente baseado na questão militar, na questão dos comportamentos, tudo bem orientado. E segundo alguns estudos, né, eu trouxe o Góes Júnior, que ele vai tratar os manuais escolares higiênicos da França, ele vai tratar, né, da França e do Brasil. E ele vai ver, né, vai perceber, né, da educação física, sobre educação física, e vai mostrar, né, que tipo os manuais, eles consideravam que um exercício bom, um comportamento bom era aquele que era considerado equilibrado.
todos os movimentos eram livres, já não havia um comportamento livre, todos os comportamentos eles eram predispostos, eles eram controlados. Né? Aí o próximo slide, professor, por favor. Aí, só para a gente finalizar, né, tipo essa questão de como a gente pensar na estética da indisciplina dentro do cinema, como a indisciplina ela pode ser compreendida. Ambos os filmes, eles têm uma abordagem crítica, né, sobre o sistema educacional, eles vão criticar essa questão da disciplina, dessa domesticação dos corpos, como as regras elas são impostas, né, sobre os sujeitos, né. Tipo, tanto o Truffaut como o Jean Vigo, eles argumentam, né, sobre essa rigidez do sistema e essa autoridade excessiva por parte, né, dos agentes que aplicam as regras, né? No caso, os professores, os responsáveis pelo funcionamento da instituição, né? Que, de certo ponto, acaba inibindo a criatividade e a própria concepção de individualidade dos alunos, né? Já que esse modelo educacional, essa forma racional de se pensar no movimento, no, em como agir, em como sentar, em como fazer certas coisas, implicava nessa limitação, não só a limitação física, como a própria limitação criativa. Né? Então, em ambos os filmes, a gente pode pensar na indisciplina como essa forma de contestar uma norma vigente, né? Porque quando a gente vai pensar na indisciplina, a gente pode pensar ela no desvio. E assim como um desvio dentro de uma análise funcionalista, ela tem sua função, que é atualizar a norma, a indisciplina ela também pode ser vista dessa forma. Ela pode ser percebida como uma forma de você atualizar, de você perceber que aquilo que está acontecendo não está sendo aplicado da forma correta. A indisciplina ela pode ser um sinal de que seja necessário que você mude a sua abordagem e a forma como você está lidando sobre aquele assunto. Né? Aí um pouco para a gente pensar, né, sobre a questão da indisciplina. A indisciplina por si só, ela não representa nada, né? Porque tipo, a indisciplina, ela é um comportamento desviante, só que para haver uma indisciplina, é necessário haver uma disciplina interna. Você só é capaz de atingir os objetivos pessoais que todas as pessoas compartilham, a partir do momento que você vai atrás daquilo que você quer, né? Tipo, uma visão assim, tanto quanto sociológica, todas as pessoas, elas basicamente compartilham dos mesmos interesses. E existem duas formas de se conseguir isso, né? Ou você faz pelo jeito certo, ou você faz pelo jeito errado. A indisciplina, ela é vista como esse jeito errado. Mas a partir do momento que eu mantenho, consigo criar uma indisciplina dentro de uma disciplina, ou o contrário, né? Consigo criar uma disciplina dentro de uma indisciplina, eu sou capaz de atingir os objetivos indo contra as formas normativas de comportamento. Aí é basicamente isso que eu queria tratar sobre o tema, sobre a indisciplina, de como ela é abordada no cinema, e como ela representa, e como ela pode ser considerada uma manifestação artística. Tipo, existem pesquisas que tratam sobre a questão da indisciplina no ambiente escolar. Seria interessante, pessoal da educação, ler um pouco, né, que vai falar sobre como a indisciplina ela pode ser um sintoma do que está acontecendo, está sendo aplicado. Né? E assim, para finalizar, queria falar basicamente sobre isso, né, que no filme, né, O Zero de Conduta, há uma forte crítica ao rigor hierárquico, né, que ele é partilhado pelo grupo, todos os internos do Instituto, eles compartilham dessa indisciplina. E eles agem de forma a destituir a autoridade, né? A se sobrepor à autoridade. Já no filme Os Incompreendidos, a indisciplina é a forma que o personagem encontra de legitimar sua própria autoridade. Tipo, ele não se sente membro, ele não se sente compartilhando daqueles significados que está sendo apresentado para ele dentro da escola. E ele percebe que, através da sua indisciplina, ele consegue se autorrealizar. Ele percebe na indisciplina algo como uma pulsão de vida, né? Algo que motiva ele a e alimenta sua criatividade, essas coisas. Basicamente é isso que eu queria falar. E agradeço o convite do professor Tiago e passo a fala para o próximo palestrante.
Muito obrigado, Gabriel Gualberto, por sua belíssima exposição sobre a estética da indisciplina. Vou convidar agora o Matheus Fidelis Ferreira Ventura, da filosofia da UFAL, que irá falar exatamente sobre carne, entre aspas, a relação entre ética e moralidade. Fique à vontade, Matheus, sinta-se livre. Ô professor, tem como colocar? Eu estava conversando com o Camilo agora. Tem como colocar ele porque eu estou acabando de chegar em casa. Aí eu vou ligar o computador só para deixar tudo certo. Beleza? Pode Beleza? ser, pode ser. Vamos Valeu. nessa. Então, desculpando as gafes próprias das tecnologias e nossas adaptações diárias aos sistemas operacionais, aos presets de câmera e aos softwares, vamos deschamar Matheus temporariamente e vamos chamar efetivamente o Camilo Campos, que é pós-doutorando em educação pelo UFAL, irá falar sobre distância de acolhimento, acolhimento da distância. Variações sobre a admiração em noites de alface. É isso mesmo, Camilo? O microfone. É isso mesmo, professor. Com a palavra, então. Sim, por favor, desculpe de novo. O microfone, agora quem esqueceu fui eu, enfim. A palavra é toda sua, Camilo. Muito obrigado. Bem, eu havia concebido. Eu concebi, na verdade, um resumo sobre a comunicação de hoje, de modo que, como ela não está figurando no site, permitam-me apenas fazer aqui um arremate do que eu vou falar, mas posso dizer que o resumo, e é isso que eu quero falar. O resumo, ele serve também como uma introdução, diria, ao que eu vou falar. Bem, na semana do evento, um pouco mais à frente, sexta-feira, eu vou fazer uma outra análise ou uma outra leitura acerca de uma película que foi adaptada, a obra literária em questão é Noite de Alface, de Vanessa Bárbara, e alguns anos mais à frente a obra ela foi adaptada para o cinema. Eu venho pesquisando nos últimos tempos sobre a tríade, né? Admiração, velhez e exemplaridade moral. Também contra exemplaridade moral, e portanto, se fala em admiração moral, mas não somente, a se falar então no antitético a essa emoção que seria o asco, o desprezo, né? O asco, muito trabalhado, aliás, num ensaio da Fenomenologia do Asco, de Aurel Conay, mas eu não vou aqui trazer muitas variações, né, para eu não extrapolar o âmbito teórico do resumo. Variações, como o professor Tiago disse, disso já basta o título. E o que eu vou tratar aqui, só por esse momento, né, já é suficiente, entendo eu. Bom, então, hoje, tanto como um pouco mais à frente, eu vou fazer uma problematização em torno da admiração. Uma categoria central da admiração passa pela noção de distância, ou seja, por um movimento duplo, como eu vou falar há pouco, que consiste em atração e recuo, né? Por um lado, curiosidade, mas, por outro lado, um certo receio.
A admiração, portanto, seja no âmbito moral, seja pensada próxima ao espanto, ela produz um pouco esses dois movimentos. Então, hoje, né, hoje eu vou falar especificamente sobre a admiração nesse sentido dúbio, né, como valor e como espanto. Próximo como espanto, seria o tal mazen, mas eu vou traduzir aqui, sobretudo o tal mazen como admiração, e vou explicitar as razões, mas em suma, para eu ser mais diretivo aqui na minha proposta, hoje eu vou primeiro fazer uma diferenciação entre a admiração como valor ou a admiração moral ou prática, como que é Aurélio Arteta, um grande ensaísta da admiração moral. Então, a admiração moral, de um lado, como é mais conhecida, né, por nós, né, eu admiro alguém, e do outro lado, a admiração como espanto. Admiração como espanto, no sentido do tal mazen, né, mas vocês vão ver que, junto com Joris Evenas, que produziu uma obra... A maioria das obras que eu vou tratar aqui não foram publicadas em português. Ele vai falar da noção de étonnement, como de modo mais processual, né? De modo menos passivo, portanto. E após fazer essa diferenciação, inclusive com um aporte etimológico, logo após eu vou buscar julgar um pouco esses elementos teóricos com aquilo que a gente vê no filme, notadamente por meio dos personagens Otto e Ada. É um casal de idosos e, ao final, eu vou buscar demonstrar que, para muito além de um senso comum ligado à velhez como inatividade ou como passividade, uma noção, portanto, negativa da velhice ou do envelhecimento, essa coisa que amassa, para falar com a própria Ada e para falar com o título sobre o qual eu vou trabalhar a sexta próxima, ela, na verdade, ela poderia dizer, ela desamarrota também. Então, é uma proposta de elevar a velhice com um aporte filosófico voltado à admiração e também com um viés educativo. Então, quando eu falo em viés educativo, eu posso pensar na admiração como uma emoção por meio da qual a gente pode buscar emular o admirável, né? Buscar atingir a excelência de outrem, ou a grandeza de algo, mas quando eu falo aqui num propósito educativo, é pensando como Joris Evenas, né, sobretudo o étonnement, ou surpreendimento, como uma estratégia educativa. E é, com efeito, a primazia do enfoque filosófico-metafísico que prejudica um pouco a abordagem pragmática educativa do surpreendimento. Eu traduzi aqui, no caso, étonnement por surpreendimento, tá? Para fugir um pouco da noção de espanto, que privilegia, sobretudo, um caráter central, pontual, inicial, e pensar o étonnement como um processo, como algo, inclusive, ligado ao cotidiano. Então, permitam-me aqui fazer uma leitura inicial, tá? E basal, do próprio resumo. O tal mazen é um pathos, uma paixão, afecção, mais do que um sentimento ou mero estado de ânimo. Pathos, né, na esteira de Gonzales, vem do verbo pachem, com o sentido de sofrer, estar afetado, padecer, experimentar. A paixão iniciada no sujeito faz vincular-se, orientar-se ao objeto ou à pessoa apaixonante. A admiração difere de outras paixões, pois essas envolvem, afetam, arrastam e enlaçam o sujeito para elas próprias. Ao passo que aquela, a admiração, embora o sujeito também a ela se incline,
provoca certa retração, certa distância. Tivenas, ao evidenciar o caráter de estranhamento e de aproximação da realidade que é a realidade. Perdão. Ao evidenciar o caráter de estranhamento, de aproximação da realidade que a admiração assume, embora não destaque o plano moral propriamente dito, nos mostra todo um jogo de tensões subjacente a tal emoção. Um instante fugaz, mas decisivo, momento furtivo do instante, mas com potencial de prolongamento reflexivo e transformativo. Risco da aproximação, mas preservação ao se conter na distância. Oportunidade de um lado, perigo de outro. Fissuração estabilizante do ordinário, da plenitude de crenças habituais, o detalhe do que escorre do cotidiano, mas no ou pelo ordinário. Para além, portanto, de uma compreensão metafísica do surpreendimento, para então prover novos sentidos e caminhos, para dinamizar, ativar ou refinar a capacidade sensitiva e intelectiva do sujeito, explodindo assim as categorias rasteiras que equiparam importância ao que chama atenção. Portanto, conclui Tivenas, despertamento, mas também impotência, estranhamento, insegurança. São, assim, as distâncias de acolhimento e o acolhimento das distâncias, assim eu nominei, na minha obra Altitudes da Admiração, Eterno Juventude, dois pontos, as altitudes da admiração, como uma das categorias centrais em torno da admiração. Então, portanto, uma distância, há de haver uma distância, de muito longe não se vai ver muito bem, né, aquilo, o fenômeno, e de muito perto é familiar demais, as sutilezas não vão... Só para concluir, a tríade que eu articulei Alures em torno da admiração é a distância, que é o que eu vou trabalhar aqui, tá? O ócio, obviamente não no sentido negativo, tá? Mas como uma liberdade do ócio, tá? Liberada, deliberada, né? E, ao final, uma inocência espiritual. Né? Inocência que, aliás, o próprio personagem Otto teve ao buscar esquecer de um problema que estava incomodando ele bastante, desde a morte da querida esposa dele. Ada, como Otto, eu vou trabalhar posteriormente, eles trabalham ali a um só tempo com exemplaridade contra exemplaridade. Admirabilidade ou inadmirabilidade, mas isso é objeto para dia outro. Então, Otto e Ada, idosos, portanto, né, são os protagonistas da obra adaptada para filme, e nesse enlace, né, tensiona-se a admiração como surpreendimento e como admiração moral. Contra, portanto, falei há pouco, a passividade ou a inatividade comumente atribuídas à velhice. E apenas um parênteses, permitam-me, há um argumento corrente de que quem se admira das coisas é uma criança. É uma criança. Ora, eu defenderia, né, eu defenderia, na verdade, que a admiração, ela produz vivência, né? Ela é uma abertura espiritual diante do novo, e no campo da filosofia moral, então, pressupõe não apenas abertura, mas engrandecimento. Né? A própria sensibilidade, né, de capturar o admirável já é em si uma virtude, uma aproximação, um reconhecimento da excelência alheia. E isso a gente está cansado de saber que no cotidiano perde, né, perde em muito para outros sentimentos deletérios, tais a inveja, o rancor e o ressentimento. Na admiração moral busca se emular, na inveja busca se subtrair. E a igualdade, valor tão propalado no contemporâneo, ela acaba por invadir, além da política e do direito, esfera os outros como a moral. Então, eu estou fazendo essa digressão aqui para falar que eu estou no campo da diferenciação das excelências. A igualdade aqui, ela tem um peso relativo, ela cede diante de outros valores, notadamente de grandezas ou excelências alheias. Enfim.
Primeiramente, eu gostaria apenas de trazer algum embasamento, inclusive etimológico, do porquê de eu desdobrar a admiração, né, em admiração moral, que é como normalmente a gente fala, tá? Um apreço, um valor, uma estima, alguém, né? E a admiração como espanto ou surpreendimento, né? A admiração, historicamente falando, ela tinha um sentido de espanto. No francês, o étonnement, être attoné, a gente teria em português o atônito, tá? Tonnerre, grande trovão, seria então a pessoa tomada por um raio. Tem sentido forte, então, esse sentido de surpresa, né? O étonnement, historicamente, ele tem um sentido muito mais forte. Mas então, sob o ponto de vista etimológico, talmazém, miros e admiração, referem-se ao sentido da visão. Referido ao sentido do toque, perdão, refere-se ao sentido da visão. E o termo francês, étonnement, né, être étonné, estar atônito, como eu falei há pouco, refere-se ao sentido do toque, referido à certeza e ao conhecimento. Isso, portanto, se opõe à admiração, referida à especulação e à descoberta do conhecimento. Permitam-me apenas mencionar as palavras de Godin, que em um artigo excelente fez um estudo etimológico sobre a admiração, né, e ele prefere traduzir talmazém por admiração, né, não por étonnement, que seria o caso. Permitam-me aqui fazer uma citação muito breve, apenas para justificar o uso da admiração aqui nesse sentido de espanto ou admiração como surpreendimento. Abro aspas, é um artigo da década de 60. Se vocês quiserem, eu disponibilizo para vocês, tá? Publicado numa revista da Universidade Laval. Abro aspas, com efeito, pela sua etimologia, o termo surpreendimento, étonnement, se refere a uma comoção ou estremecimento físico, como no caso daquele que é atordoado por um trovão. Quando se emprega essa palavra, étonnement, para designar um estado de alma, ela é apta a significar uma paralisia do espírito, um movimento de recuo, ou no mínimo uma parada. Ao contrário, o termo talmazém conota a ideia de um desejo, de um começo de pesquisa, de uma inclinação ao objeto. Sem dúvida, esse início de pesquisa supõe uma parada diante do desconhecido ou do admirável, mas ele implica ao mesmo tempo um impulso em direção a ele. Pela sua etimologia, a palavra admiração parece mais apropriada para significar uma certa parada e, ao mesmo tempo, uma inclinação ao objeto. Ou ainda um sentimento de distância diante de um bem superior, acompanhado de um desejo sobre esse bem. Dito de outro modo, um estado de tensão. Fecho aspas. Então, aqui eu estou utilizando admiração tanto no sentido moral, tá, de valor ou de estima. Né? Eu admiro alguém, eu admiro Teresa de Calcutá, eu admiro Fernando Pessoa. Né? O que não significa adorar. Depois eu entro nessa distinção. Tá? A admiração é sempre parcelar. Né? Diferente da vergonha, que seria uma emoção globalista, a admiração ela não permeia todas as esferas do sujeito. Mas isso é uma outra discussão. Então, ao lado dessa admiração moral, há a admiração mais cara, a tradição filosófica, né? A metafísica, que aqui pode se traduzir, o talmazém, portanto, como admiração. Aurélio Arteta vai chamar de admiração prática, admiração teórica. Enfim, no espanhol a gente teria muito a palavra assombro. A própria Catherine Lecuyer, da área da educação, ela vendeu inúmeros livros com o assombro, né? Educar pelo assombro, e aqui uma vertente um pouco diferente. Eu estou falando, sim, de educação, mas puxando um pouco para o aporte teórico do Vinás, do Tchevenás, não como uma sombra, mas numa dimensão antes processual. Então, vejam, eu estou me afastando ligeiramente da tradição filosófica, metafísica, etc. Estou conferindo à admiração, ao surpreendimento, ou ao espanto, no limite, tá? Um caráter mais processual, dinâmico, cotidiano.
Então, o autor a que eu me referi, né, coescrevia uma obra com Jobert de Sivenas, portanto, eles se deslocam dessa noção forte, clássica e primeiro do termo autônomo, né, para buscarem uma semântica menos agressiva, mais um estranhamento, uma curiosidade de saber que vai instaurar um processo de conhecimento ligado ao desconhecido, que se estende por toda uma vida em um processo contínuo de aprendizagem. No Zário, cito, permanecendo espantados diante de uma realidade, experimentamos uma contínua atração em direção à transcendência. Quando nos admiramos, não ficamos na mera surpresa, mas começamos uma reação em cadeia de questões e respostas com importantes repercussões no âmbito educacional, desde que estimulemos respostas independentes e inovadoras. Então vejam que a abordagem que eu venho buscando nesse momento, ela faz uma articulação entre a filosofia, a educação e logo a literatura adaptada para o cinema, a linguagem audiovisual, portanto. Então vejam que, para concluir, tá, o embasamento teórico, vejam que eu vou encaminhar também a obra, tá, a referência para a obra, por link para o professor Tiago, caso vocês queiram estudá-la ou discuti-la comigo posteriormente, vai ser um prazer. Então, o Tivenas, ele pensa o etonomon como surpreendimento, menos como esse espanto, tá? Destacando-se, portanto, o aspecto ativo, intelectual, ou seja, atencionado, implicado na situação, na ação, delimitado social, histórica, cultural, espacialmente, contextualizada, portanto, de modo perceptivo, avaliativo, confrontante, propendente, perquiritivo, relacional e reflexivo, mas também emotivo, indutor, dinâmico e processional, relacional, mais ainda, interagente ou tensional entre o sujeito e a situação. De longa duração, portanto, né, como instaurador ou desencadeador, disse há pouco, tá, como motor impulsionante e participante da dinâmica ou atividade reflexiva, ligado à prospecção, ao saber, menos de ser repercutido que repercutir, mas de aprender e agir, modificar ou inverter perspectivas, compreensões do que ser aprendido e sofrer. Então, vejam, por meio dessa noção, tá, a gente vê que há um distanciamento significativo em relação ao viés notadamente filosófico, metafísico do termo, que o Tivenas chama de hiperbólica, tá? Como se buscasse perfurar cognitivamente a realidade primeira das coisas, em veio abstrato totalizante, sem se ocupar do caráter pragmático, funcional, né, e operacional, iniciador ou gerador de um processo reflexivo, contextual, portanto. Então, o enfoque aqui seria trabalhar menos como uma situação de choque emocional ou um sentimento de estupor, e mais no sentido de um engajamento em uma atividade reflexiva face a um objeto ou a um fenômeno inabitual para o sujeito. Então, qual que é a relação... Sim. Sim, professor Thiago, já estou encaminhando para a conclusão, que tem a ver com uma relação com a película propriamente dita, né? Ora, no filme e no livro também, posteriormente ao falecimento da esposa, uma série de acontecimentos começam a ocorrer. E são acontecimentos que despertam, acontecimentos práticos, portanto, ligados à vida cotidiana do idoso Otto, que começam a acontecimentos aparentemente desconexos, tá, em relação aos quais Otto começa a estranhar objetos que aparecem na casa dele em lugares diferentes, pessoas novas circulando por uma redondeza de uma vizinhança absolutamente conhecida, né, falas enviesadas quando Otto está perto. Isso aos poucos
esse surpreendimento ou esse estranhamento que Otto vai tendo ao longo do filme, tá? É um meio de produção de verdades, tá? Mas num caráter processual que escorre e corre ao longo do filme, com dúvidas, com inquietações, né? De modo ativo, portanto. Tá? Então, o surpreendimento no filme, tá? Ele é pensado não apenas como um momento impactante de estranheza diante do que vem ocorrendo, porque de algumas coisas estarem acontecendo, tá? Se a amada dele falecida estava ou não omitindo ele em algo, ou seja, é um processo inquisitivo, prático, cotidiano, desencadeador, ativo, como eu falei, relacional, perquiritivo, tá? Admiração, então, nesse sentido de surpresa, não nesse sentido metafísico-filosófico, mas como algo que se desenrola e se desdobra ao longo do tempo, tá? A fim de se desvelar esse enigma. E a admiração moral, e eu vou deixar para trabalhar mais a admiração moral na sexta-feira, né? A gente vai perceber ela, sobretudo, ao refletir, eu ia falar de Ada, mas eu falo de Otto, porque eu falei de Otto na maior parte do tempo. Otto, ao final, né, ele abre mão dessa busca do saber, né, ele esquece daquilo que ele conseguiu aurir em termos de elementos voltados a descobrir a verdade, do que todos os vizinhos ocultavam dele, né, aquele incômodo ligado a toda busca de saber, né, aquela inquietude, aquele impulsionamento, aquela curiosidade intelectual, que não é meramente elucubrativa, mas é algo que ligado à vida dele, entranhado na vida dele, ligado, inclusive, à pessoa com quem ele conviveu, salvo engano, mais de 50 anos. Otto, ao final, torna-se admirável moralmente, tá? E é talvez uma tensão que eu poderia explorar posteriormente, torna-se admirável moralmente, no meu entender, ao promover o esquecimento em vez da busca incessante por um saber, né, que esmigalha, que quer triturar o real e se apropriar dele. Ao final da película, a Otto opta por um outro direcionamento, digamos assim, menos cognitivo e mais espiritualizado. Mais liberado, portanto, e menos adstrito a uma miríade de informações desconexas que há algum tempo estavam incomodando ele na narrativa fílmica, que, como disse há pouco, adaptou à obra literária. Muito obrigado, me desculpe se eu me estendi um pouco. É isso, caso queira uma referência, eu vou disponibilizar agora para o professor Thiago, tá bem? Obrigado. Obrigado, Camilo Campos, nosso melhor amigo. Camilo, além de fazer uma apresentação brilhante sobre um tema extremamente relevante, relegado, né? Como se tivesse sido superado já, na verdade, eu até coloquei uma questão aqui que eu gostaria muito de debater com você, com vocês, enfim, eu vou só antecipar a leitura, ok? Mas a gente faria um debate com os três ministrantes ao término? Pode ser? Já que a gente não fez o debate com o Gabriel. Então, perfeito. Você pode ver no canal também, mas se quiser eu leio, enfim, como você prefere. Vou ler. O espanto como misto de curiosidade, admiração e receio e perplexidade, ou assombro que só as crianças teriam em vez de acharmos que todo adulto é forçado a esquecer a infância. Faz sentido isso, Camilo? Essa identificação, semântica, você não aprovou muito não, né? Do receio, o receio e a curiosidade, a admiração e a perplexidade. Você acha que esse pathos originário, admiração, espanto, digamos, da filosofia, poderia ser o mesmo de outras artes, das artes poéticas, inclusive?
O estranhamento que você falou no início, né? Essa coisa de... Sim, obviamente eu compreendi toda a fala do professor, mas a pergunta, de modo mais... para que eu possa melhor compreender a pergunta, qual seria ela, objetivamente? Por favor, Não, foi mais um comentário, mas é assim... Esse assombro, esse Tamausen, né? Se é que eu estou correto. Enfim, deixa eu anotar aqui, porque às vezes dá um... Tamausen. O assombro, a admiração, o espanto, porque, na verdade, o latino botou admiratio, né? Esse assombro, a questão é, você acha que esse assombro não estaria na... Enquanto o patos originário da filosofia não estaria envolvido na criação de todas as artes, possivelmente, ciências e todo esse desejo atávico do ser humano em buscar conhecer e querer conhecer mais, e esse mecanismo psíquico de autossuperação a partir de um patos originário, talvez. São especulações. Eu estou pretendendo, talvez, escrever um pouco sobre isso e fiquei extremamente admirado, achei admirável. Gostei muito da sua apresentação. Mas se quiser comentar agora ou ao término, como você preferir, Camilo. Tá. Se eu puder comentar posteriormente, logo após a fala do colega, porque aí é bom que eu vou sedimentando. Isso, vai maturando, né? Tá legal, Camilo. Então, nesse caso, eu agradeço por demais. Eu chamarei o Matheus Fidelis. Matheus, bem-vindo. Tudo bem? Muito obrigado. Estão me escutando? Sim. Bom, primeiramente, eu queria pedir desculpas porque eu estava viajando, né? E aí acabou que ficou esse... Como é? Essa confusão toda na própria programação, né? Mas eu queria agradecer muito ao nosso amigo Camilo e ao Gabriel pelas apresentações, foram incríveis, eu estava assistindo todas, é porque eu estava realmente chegando em casa ainda, né? Eu ainda não tomei nem banho, ainda estou com a roupa da viagem. Mas então, primeiramente, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui apresentando mais uma vez, né, na terceira jornada de Estéticas de Cinema. Para quem não me conhece, meu nome é Matheus Fidelis Ferreira Ventura, eu sou graduando do curso de filosofia pela UFAL. Participei de 3 ciclos de PIBIC, né? Um com a professora doutora Flávia Benevenuto, onde fiz a pesquisa em Maquiavel, e 2 com o professor doutor Francisco Pereira de Souza, onde trabalhei Axel Honneth, Foucault, e posteriormente eu trabalhei os 2 junto com a Judith Butler. Bom, mas isso é mais dentro da minha área da filosofia política, né? Onde eu trabalho junto com um grupo de crítica e subjetividade, ou subjetividade crítica ao sujeito moderno. Mas hoje, essa pesquisa que eu vou apresentar hoje, ela foi um desenvolvimento dentro da filosofia estética e dentro do próprio grupo de estéticas do cinema, que, no caso, é Carne, né? Ética e Moralidade, onde eu vou apresentar o curta-metragem do Gaspar Noé e fazer uma breve relação com Marcos Engano. Bom, mas inicialmente, né, Carne não é um filme fácil de ser digerido, né? Esse média-metragem foi dirigido pelo cineasta argentino Gaspar Noé em 1991, na França. O média-metragem, ele conta a história de um açougueiro de carne de cavalo que morava no subúrbio de Paris e vive com sua filha chamada Cíntia. Sua filha, aparentemente, possui algum tipo de deficiência para se comunicar, possivelmente por algum distúrbio mental, né? E após a sua primeira menstruação, a Cíntia, ela se assusta e vai para o trabalho de seu pai. E a caminho do trabalho de seu pai, a Cíntia acaba tendo um sentimento de nostalgia após passar perto de um brinquedo que costumava brincar quando criança. Enquanto estava lá, um estranho tentou se aproveitar dela, levando a garota para um terreno de construção onde tentou assediá-la. Mas, por sorte, um conhecido do açougueiro a reconheceu e levou para seu pai. Quando o conhecido chegou no trabalho do açougueiro e contando tudo o que tinha visto, o açougueiro reparou o sangue na roupa de Cíntia, então pegou uma faca e foi atrás do homem que teria estuprado sua filha,
na concepção dele. E chegando no local, havia um homem sentado, esse local é como se fosse um terreno de construção. Então, o açougueiro o esfaqueou e o espancou. Só que o homem que foi espancado e esfaqueado, na verdade, era outra pessoa, um funcionário que estava trabalhando na obra ali por perto. E com o ocorrido, o açougueiro foi preso e o que culminou na perda da guarda de sua filha, do seu estabelecimento e de sua casa. Bom, é mais ou menos essa a ideia do que esse média-metragem vai trazer enquanto história, né? Se fosse você, eu dava uma olhada depois para você. Também tem outras questões que vão entrar, só que após assim assistir o filme de Gaspar Noé e ler o livro As Virtudes Morais do autor Marcos Engano, podemos perceber uma proximidade que acontece de uma forma não premeditada em relação aos conceitos apresentados por Marcos Engano em sua obra e a trama analisada, principalmente quando analisamos a obra pensando nas éticas deontológica e da ética consequencialista apresentada por Engano. Os conceitos expostos por Marcos Engano estão atrelados à moral e seus limites, à ética e seus paradoxos, e nos fazem refletir sobre uma grande questão, né? Existem atos bons ou ruins, né? Poderíamos dizer que o açougueiro acreditava que seu ato era justificável, pois seu desejo de vingança devido ao possível estupro de sua filha deturpa seu senso ético e moral, querendo assim fazer justiça com as próprias mãos. O que se mostrou uma decisão equivocada, né? Já que a fortuna revelou um ato totalmente prejudicial, tanto para si quanto para os que estavam interligados. A relatividade e a arbitrariedade das ações desencadeiam uma série de perspectivas, pois o que para um pode ser justificável, para outro não pode. Como, por exemplo, se uma pessoa ameaça a família de outra, forçando-a a tomar uma ação que salva milhares de vidas, é possível afirmar que tal ação foi virtuosa, sabendo que é eticamente errado ameaçar pessoas? Bom, analisando outro contexto, podemos pensar em um médico que salva a vida de um terrorista. Eticamente, ele estaria certo, mas seu ato fez com que milhares de inocentes morressem posteriormente. As ações, elas se revelam imparciais com os resultados, já que um ato bom não necessariamente vai trazer um resultado bom, ou um ato ruim não necessariamente vai trazer um resultado ruim. Bom, Marcos Engano, agora eu vou falar um pouco sobre a ética deontológica, né? Marcos Engano, ele descreve a ética deontológica como a ética que insiste na ideia dos deveres que podem ser determinados previamente, sendo que esses agentes morais precisam ser aplicados em todas as situações que se encontram. Em outras palavras, a ética deontológica, ela é vista como um princípio moral. Por exemplo, os princípios religiosos, como os cristãos, budistas, hinduístas, entre outros, né? Onde já estabelece uma moral a partir do princípio. E não precisa ser necessariamente relacionado com a religião. Tal ética ela foi estabelecida por Immanuel Kant, que foi uma de suas principais referências, né? Então, a ética deontológica ela está ligada à valorização do princípio moral da ação. Já na ética consequencialista, ela é descrita por Marcos Engano como um contraste da primeira ética mencionada. A ética consequencialista é a ética que procura a valorização das consequências da ação, ou seja, a finalidade é a felicidade de um número maior de pessoas envolvidas. E temos como principais referências Jeremy Bentham e John Stuart Mill. Mas em ambas podemos perceber que existem paradoxos em relação à ação e o resultado da ação. E para que a gente possa compreender melhor, eu vou utilizar um paradoxo mostrado pelos enganos no livro. Bom, a polícia bate na sua porta porque está querendo prender uma pessoa. Você sabe onde essa pessoa está. E ela, na verdade, está sendo procurada injustamente, porque vamos supor que essa polícia trabalha para um governo autoritário. Se você age com uma ética deontológica, você não pode mentir. Você teria que falar a verdade. Porque na ética deontológica, o certo seria seguir os princípios morais. Se mentir errado, logo, não devo mentir.
Já na ética consequencialista, você não está atrelado a um princípio moral. E, se necessário, a ética consequencialista ela abdica desse princípio moral, visando uma finalidade justa, uma melhor finalidade na perspectiva, né? É, nessa perspectiva, vai se priorizar mais a consequência das ações do que os princípios delas. E também podemos pensar em outra questão, que é muito interessante em relação a essa ideia, né, da própria ética consequencialista: como é que a gente pode saber qual é o maior número de pessoas envolvidas, beneficiadas? Até porque, quando a gente para para pensar, ah, tá, podemos pegar o maior número de pessoas, mas seria o quê? Isso seria a comunidade, seria aquela sociedade em si, e as pessoas que estão fora delas, desse contexto, elas necessariamente elas não estão vinculadas a essa ideia, né? A essa questão, né? Esse ato benéfico, por assim dizer. Então, assim, são esses os paradoxos que a gente pega quando tenta delimitar a própria ética deontológica e a própria ética consequencialista. E também tem outra grande questão. Marcos Engano, ele também vai afirmar que a amizade e afeto podem ser um elemento perturbador nas relações morais. Nessa perspectiva, é mais difícil exigir a imparcialidade de uma pessoa que está em uma situação onde uma pessoa querida está sendo julgada, ou por outras questões, né? Então, assim, no caso do açougueiro, essa razão estaria deturpada, né? Como foi dito anteriormente, devido ao laço afetivo com a pessoa agredida. Esse é um assunto abordado no capítulo Amizade e Moral, quando Marcos Engano vai falar sobre como esses laços afetivos eles podem afetar nosso discernimento diante de uma ação. Para compreender melhor essa perspectiva, podemos imaginar um indivíduo que tem paixões, seja por um familiar, um amigo, um colega, e em um certo momento de sua vida acaba tomando uma decisão que não seja exatamente a decisão certa a se fazer. Mas para favorecer uma amizade, por exemplo, dois amigos em uma escola, um joga um papel em outro colega, mas nem o colega atingido viu, nem a professora sabe quem foi. Sendo a única pessoa que viu os dois amigos, na maioria das vezes o que não jogou não entregaria o seu amigo, justamente pelo afeto que um amigo vai ter com o outro, né? Outro exemplo, que é o mais extremo, né? Por assim dizer, um pai descobre que seu filho acabou de matar uma pessoa e escondeu o corpo. É moralmente correto que ele denuncie o assassino. Mas se tratando de seu filho, essa decisão se torna um pouco mais complicada, o que pode ocasionar em uma corrupção na decisão certa a ser tomada diante do ocorrido. E essa passagem do livro se quadra justamente na decisão equivocada do açougueiro, que sem pensar duas vezes pega uma faca e parte em busca de vingança. E, diante dessas perspectivas apresentadas, Marcos Engano afirma que os animais, eles não podem agir com imoralidade, pois eles não a reconhecem. Logo, eles não, a re... não, não rejeitam a moralidade. Eles apenas não têm discernimento do que seria o certo e o que seria o errado. O mesmo vale para uma pessoa que perdeu a razão, né? Sua eventual crueldade não é uma rejeição dos limites, porque ela não reconhece. Ficando assim em uma região apresentada por Engano como a região não moral. Bom, e para concluir, né, o açougueiro, por sua vez, quando viu sua filha com sangue, perdeu sua razão naquele momento, pois estava em um momento de insanidade devido ao ocorrido. E sua ação, poderíamos chegar a uma conclusão de que ela não seria uma atitude baseada em moralidades, como na ética deontológica e na ética consequencialista. Ela foi uma ação além da região moral, caracterizando-se como um ato amoral. Ou seja, naquele determinado momento, o açougueiro não teria um discernimento para reconhecer tais morais e éticas, né? No caso, tais morais e éticas, devido ao estado de insanidade com todo o ocorrido. Bom, e a ideia era mostrar, tipo, expor um pouco sobre a ética consequencialista e a ética deontológica, que são apresentadas por Marcos Engano, e correlacionar ela com o filme do Gaspar Noé, que é o Carne, né? Bom, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade.
E qualquer crítica, qualquer dúvida, estarei aqui. Então é isso. Obrigado, Matheus Fidelis, pela sua apresentação. Fiquei muito feliz de constatar e perceber que os estudos estão avançando, né? E que o espanto inicial, talvez com o filme há alguns anos, e essas questões ético-morais, enfim, narradas no filme, né, tenham ocasionado esse, enfim, tal mal. Deixa eu pegar aqui minha fila. Talmazen, tá correto, Camilo? Talmazen. Então, se todos permitem, a gente pode tentar engendrar um debate, ok? Eu anotei algumas perguntas aqui, deixa eu ver se alguém colocou mais alguma pergunta. Eu tinha uma pergunta para o Gabriel, por exemplo. Gabriel, será que toda obra de arte não seria fruto de uma espécie de projeção da psique do artista, como uma necessidade da obra em ser caracterizada como autobiográfica? Em outras palavras, será que toda obra de arte ela é sempre uma projeção autobiográfica? Sempre. Por exemplo, Gaspar Noé não precisa passar por esses episódios narrados nos filmes dele, mas no âmbito no âmbito das ideias, não para não ter que assumir um dualismo desnecessário, mas no âmbito eu falar assim, da psique, né? Ele imaginou, o pensamento imagético é capaz de conceber cenas. Eu defendo isso, que a gente na filosofia fala que para ser racional tem que necessariamente fazer o quê? Filosofia. Aí fica meio. Deve haver outras formas. Como pensamento imagético conceber cenas? Né? Mas, em suma, Gabriel. Não, Thiago, assim, eu acredito, como você disse, que toda idealização ela parte de alguma vivência, nem que a pessoa pode ter vivido ou pode ter presenciado, mas ela parte dessa participação, dessa interação, né, do sujeito com a realidade. Essa questão de ser autobiográfico, ao meu ver, é mais uma questão técnica, assim, né, mais uma de como o filme ele é tratado nessa dimensão, assim, né, tipo a questão da própria vivência que são. Assim, eu acredito que quando uma pessoa ela tem muita ciência sobre uma certa situação, é porque ela vivenciou aquela realidade, né? Ela tem alguma vivência sobre aquilo, né? Aí eu acredito que seja basicamente isso, essa questão do autobiográfico seja mais uma questão de qualidade técnica, né? De questão de montagem, de como se concebe, né? Mas eu acredito assim que toda experiência, ela parte de uma vivência, né? Nem seja uma vivência que você realmente vivenciou ou você presenciou, né? Não sei se eu respondi, mas seja isso. Satisfeito, sim, sem dúvida, né? Reflexão, a filosofia eu passei a encarar depois de uma certa experiência declarada pelos cabelos brancos, que a filosofia não é apenas uma busca pela verdade a ser desvelada, tá? Mas ela é também, antes de tudo, uma grande conversação, né? Uma grande conversação que talvez a gente tem que instaurar um marco histórico, seria na pessoa do Tales de Mileto, né? Mas isso já é outra discussão. Deixa eu ver se tem mais alguma perguntinha. Tinha aquele comentário meio confuso, Camilo, sobre o espanto. Não sei se você consegue visualizar. Talvez por escrito a gente. Fui eu que fiz o comentário, por isso que eu. Enfim, deixa eu ver se eu consigo fazer você visualizar. O espanto como misto de curiosidade ou admiração e receio ou perplexidade,
ou ainda como o assombro que só as crianças teriam diante da realidade. Aí minha pergunta, na verdade, não é essa formação histórico-cultural de tornar-se adulto que renega uma série de coisas, como levar a sério uma brincadeira, por exemplo. Como Nietzsche falava, vamos levar a vida, levar a arte, como quem leva, como uma criança leva uma brincadeira a sério. Mas a pergunta é, fica como comentário, eu não sei. A formação histórico-cultural do ser adulto, né, nos faz esquecer e abrir mão de uma série de coisas. Por exemplo, eu aposto que se a gente pegasse 10 pessoas e pedisse para todo mundo desenhar, ia sair mais ou menos umas 6, 7 casinhas. Porque a gente parou ali. A maioria para ali de desenhar, porque ali já não é mais para desenhar na escola, já não é mais para desenhar, não é mais para pintar, é para fazer outra coisa. A gente é cerceado sempre para poder tornar-se esse adulto. Enfim, fica mais como um comentário, se você quiser, por favor, complementar ou corrigir, enfim. Desculpa, o microfone ainda está desligado. Ele ligou e desligou, enfim, está perdoado. Vamos lá. Agora está bom? Está ótimo. Perdão. Eu ia só dizer que antes de eu buscar comentar ou refletir um pouco mais sobre a colocação que o professor fez, me permito só trazer algumas referências nas quais eu me apoiei para abordar a temática. Vou encaminhar aqui pelo chat, professor, se você puder disponibilizar aos presentes, seria uma gentileza enorme. Claro, com certeza. Vamos colocar aqui. Ele não aceita tantos caracteres, mas eu vou dividir aqui as suas referências de modo que dê para a gente postar a maioria. Deixa eu ver aqui. Tá ok? Obrigado. E parte do que eu falei e desenvolvi também está aí com uma obra, me permitam disponibilizar o site. E, se possível, também, como é extremamente difícil ser lido sem um marketing pesado e corrido, eu gostaria também de disponibilizar na íntegra, diga-se de passagem, uma obra literária que eu fiz inspirada no exemplarismo moral da Linda Zagzebs, que traz, né, a admiração e a franqueza como elementos dentro de uma narrativa ficcional que eu construí, tá, à luz da teoria moral exemplarista da Linda Zagzebs, que é uma americana que desenvolveu uma teoria centrada na emoção da admiração. Caso possam lê-la ou queiram lê-la também, fica apenas o link que eu vou disponibilizar para o site, na verdade, que engloba, além de outras informações, os dois livrinhos, tá, as duas obras. E, por fim, adentrando a fala ou comentário do professor Thiago, naquela obra, naquele texto, eu lá pelas tantas elenquei, eu fiz uma dialética, digamos assim, na qual eu trouxe. Né? O título foi o seguinte, As Névoas da Ambiência Admirativa, 2 pontos, objeções e contra-objeções à admiração. E uma delas
foi a primeira, na verdade. E, naturalmente, quando eu falo de admiração aqui, eu não estou falando de sensacionalismo. Muito menos do admirado, da celebridade, algo determinado, imposto por terceiro, como a ausência total de reflexividade por parte do sujeito. Não é disso que eu falo do admirável, aquele que, de fato, merece ser admirado, né? Aquele digno de admiração. Mas é uma outra discussão também, só estou querendo situar um pouco o debate em relação ao que eu estou dizendo. Mas, para além de outras objeções, uma central que eu destaquei, professor Tiago, tem a ver com aquele argumento, um pouco chavão, de certo modo, né, de que admira-se quem infante é. Ou seja, admiração é coisa para criança, é coisa de bobo. E pelo menos no plano não moral, porque admirar alguém hoje é algo... Há uma dificuldade enorme na sociedade em trabalhar com a admiração moral, né? Quanto mais expressá-la. Isso é um outro problema, mas o problema, eu queria deslocar o problema para o aspecto epistemológico, né? Ou seja, talvez essa negação de se admirar perante o mundo ou mesmo os homens, né? O Plutarco vai falar de que o nihil admirare, né? O Medem Talmazen, ele não supõe uma arrogância como se de tudo soubesse, né? Admira-se sobretudo da grandeza humana. E, então, quando eu falo dessa questão da admiração no sentido epistemológico, eu quero dizer que talvez essa fala comum de que é só criança quem se admira, que é coisa para trouxa, coisa de bobo, que é coisa de meninão, talvez isso implique, no fundo, uma aversão quase fóbica ao desconhecido. Talvez seja um mecanismo protetivo ligado a um medo absurdo de errar. O erro, ao invés de funcionar como um elemento de humanidade, ao invés de ter um aspecto heurístico nele envolvido, de caminhamento em busca de algo verdadeiro, né? O erro, ele assume uma barreira quase que intransponível. Né? Isso vale no mercado, isso vale nas relações familiares, nas relações conjugais. Então, quem fala isso, né, talvez fale como uma negação de si próprio, no sentido de que talvez ele tenha esquecido de si mesmo, ele tenha pensado ele próprio, ainda que não saiba, talvez, como um ser soberbo, que não admite hierarquias, porque ele é o todo. Significa, então, que não haveria hierarquias, não há pessoas melhores que outras, em nenhum aspecto, e pressupõe-se que todo mundo já deva saber. Assumir o erro, em algumas situações, é extremamente, se não imprudente, né, inconveniente. Então, para sintetizar aqui, eu não vou delongar, porque é apenas uma resposta a um comentário, eu acredito que a fala que provém desse sujeito, ou seja, a fala consistente em dizer que não se admira de nada, ela, ao invés de implicar um fortalecimento ético, um aumento de si, ético de si, pressuporia, sobretudo, um vício moral, né? Uma negação de si próprio, um esquecimento de si, né? Uma pressuposição falsa de que já se sabe de tudo, em qualquer aspecto. Isso é extremamente... É de uma rarefação espiritual sem nome, né? Porque isso impede a busca do novo. E, com isso, talvez a gente se torne mais arrogante, menos propendente a reconhecer, inclusive, o admirável, a viver menos, a se arriscar menos. Ok, Camilo. Eu queria direcionar agora uma pergunta para o Fidelis. Pode ser? Aí todo mundo fica feliz. Pode ser. Pode ser. O que me veio à mente durante a sua palestra foi justamente se há uma fronteira nítida
entre o que a gente chama de ética e o que chama-se de moralidade, né? Esses dois. Porque os filmes retratam justamente quando alguém quebra algum... A Moldova também gosta desse tipo de filme, assim. O Gaspar Noé tem sempre uma pegada nessa também, enfim, de que nem todo ato julgado bom, ele necessariamente vai ter uma consequência boa e vice-versa. Se você puder falar sobre essa fronteira, essa distinção, se é que há uma, eu acredito que é meio fluida, assim, né? Enfim, fica à vontade. Bom, quando a gente pega, principalmente assim, no caso do Gaspar Noé, né? Porque o Gaspar Noé, querer quer não, ele tem um... As tramas dele geralmente é muito chocante. Ele tenta pegar um tabu da sociedade, alguma coisa, para discutir ele. Mas para como é que ele vai fazer isso? Ele vai transformar aquilo de uma forma muito realista para que a gente pare para pensar e tente entender o que é que acontece, como é que aquilo acontece, por quê? Se a gente não entende como é o tabu, a gente não conversa sobre ele. Se a gente não conversa, a gente finge que não existe, só que existe, infelizmente existe. Então, assim, o que eu acho interessante, principalmente nessa perspectiva, até quando a gente pega, por exemplo, Irreversível. Irreversível é um filme que ele começa do final, né? A história dele já começa na conclusão da história e vai até o começo. E aí você vai vendo que o tempo, ele, e um atozinho, um pequeno ato, uma briga de casal no qual a mulher vai embora de uma festa e o cara continua lá, acaba que a mulher ela é estuprada e o cara vai junto com o amigo dele em busca de vingança, né? Então, assim, a gente percebe que existe um... Até existe, né, por assim dizer, um limite entre a moralidade e a própria ética. Porque quando a gente para para pensar na ideia, do, por exemplo, de amizade, como a amizade ela deturpa essas éticas, nós podemos ser o Immanuel Kant, seguir a ética deontológica o tempo todo. Mas será que em algum pequeno momento nós não vamos cometer o deslize de não seguir essa ética por alguma coisa que... seja uma situação supérflua, pode ser banal, ou uma situação extrema, como é o que o Gaspar Noé gosta. Ele gosta de apresentar situações extremas para que choque o telespectador, e o telespectador seja obrigado a discutir e a pensar sobre aquilo. Como é que... Por que que as coisas acontecem dessa forma? Por que que esses atos, eles acabam, por exemplo, aparentemente ele estava tendo um ato de vingança e de justiça, por assim dizer, mas é uma perspectiva dele. Dentro da lei, dentro de outras questões, a gente vai ver que isso aí vai ser muito mais abrangente, né? Tem várias contingências, tem várias relatividades, a gente pode pensar em várias questões, né? No qual a gente pode pensar se a ética... ela, de fato, ela vai ser algo que vai ser levado em consideração. Porque aí a gente tem dois tipos de éticas, e nesses dois tipos de éticas a gente pode perceber paradoxos. E nesses paradoxos é onde está a grande questão. Será que existe um limite na moralidade? Será que existe um limite na ética? Então, assim, essa é uma discussão que... A gente, se a gente continua, né, isso, a gente ia passar a semana inteira, o mês inteiro conversando, a gente poderia fazer até uma linha de pesquisa em relação a essa questão própria de como é que funciona, né, a moralidade, a virtude, a moralidade e a ética, e qual é o limite que a gente pode chegar em um desses dois âmbitos, né? E onde é que elas se relacionam? Porque elas se relacionam. A gente pode perceber como a própria ética ela pode se relacionar com a própria moralidade. Eu sei que é moralmente errado fazer determinadas coisas, então eu atrelo a uma ética. Então, deontologicamente, eu não vou fazer isso. Mas se eu estou numa situação extrema no qual eu não tenho algum tipo de perspectiva, ou eu estou com uma situação onde tem uma pessoa que é uma pessoa querida minha, eu posso acabar cometendo um ato de violência, um ato de violência, ou então algum ato que seja errado, por assim dizer, né? Mas na cabeça da pessoa que está praticando aquilo ali pode ser justificável, porque a gente cria justificativas. Então, assim, eu não sei se eu consegui
te dar mais ou menos um esclarecimento. Mas é mais ou menos isso que eu pensei em relação a essa ideia que você trouxe, essa indagação, que ela é muito interessante, inclusive. Vamos que vamos fazer umas pontes aí também, né? Entre os grupos de pesquisa, ética e filosofia política, Com certeza. estéticas do cinema, enfim, construir essas pontes sobre os mares, enfim. E obrigado mais uma vez, Matheus, por ter feito esse esforço, né? Eu acredito que você está um pouco cansado, mas tudo bem. Obrigado, eu fiquei extremamente satisfeito. Eu vou, pessoal, liberar alguns links aqui que são das próximas apresentações que a gente vai ter hoje, tá? Aqui às 16h20, Cinelogos, sessão Cinelogos de cinema. Espera aí que esse computador nem sempre me ajuda, eu tenho que ajudar ele, enfim, para ele me ajudar, assim, fica uma coisa meio. Aí eu vou. O segundo link, gente, é da Prata da Casa, palestras com professores da UFAL. E o terceiro é a conferência do dia. Eu vou explicar os horários agora. São a conferência do dia às 20 horas. Tá? Não sei se pega o link assim, pega? Enfim. Estamos tentando aprender aí a lidar com essas máquinas. Então agradeço, gente. Vamos encerrar aqui. Não sem antes também agradecer ao público e deixar aqui novamente a lista de frequência. Caso alguém não tenha assinado a tempo, pode assinar agora, enfim. E é isso. Alguém gostaria de fazer alguma consideração final? Enfim. Ou podemos encerrar? Então, tchau, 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 galera. Valeu, obrigado. Obrigado mesmo e tamo junto.